Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, a videoaula que eu trago hoje é de um bolinho bem simples, bem fácil, né? Como eu sempre procuro trazer facilidade para vocês, nada de muito complicado. É um bolinho de chantininho e é um bolo bíblia, isso mesmo, ele já tá ali, ó, em cima da mesa, e eu vou mostrar todo o passo a passo, recortando, dando o formatinho da bíblia, né? Decorando. Então, se você quer aprender, continue vendo o vídeo. Tenho dois bolos de 25 por 25, 25 por 25 e 10 de altura, tá? Podem ver aqui as camadas, ó. Nós temos três, seis camadas num bolinho de 10 de altura. A gente teve que cortar aqui um pouco por causa do tamanho da tábua, então cortamos cerca de 2 centímetros aqui, tá? Então, assim, não é nada muito complicado. A gente vai só dar uma cavadinha aqui no meio, ó. Então, a gente vai só, que é pra dar aquela parte da entrada, né? A entradinha que tem. Então, pouca coisa. Todas as vezes que vocês forem cortar um bolo para modificar o formato original dele, vocês procurem sempre ir tirando aos poucos para não correr o risco de tirar muito e depois você não ter como consertar, tá? Então a gente vai tirando aqui, ó, só dando uma entradinha. Você já separa uma vasilhinha para ir colocando a partezinha que tira. Vai deixando essa parte pra dentro. Vem pro outro lado e vai fazendo igual. É muito fácil, tá? Não tem mistério nenhum. Não precisa ter medo. Como eu disse, vai devagar, com cuidado. Uma faquinha de serra é bem melhor. Pega a ajuda de uma espátulazinha. Aí eu aconselho vocês, quando for fazer esse tipo de bolo que preciso cortar do formato original dele, sempre um recheio cremoso para firme, tá? E tem que ser um recheio lisinho. Quero dizer o seguinte, que não tenha pedaços. Então você não pode fazer tipo aqui um de prestígio que vai ter os pedacinhos de coco, né? Porque fica enganchando na faca. Então a gente sempre procura usar um recheio mais lisinho. Então a gente vai entrando. E tá quase bom. Praticamente uma covinha, né? Que a gente vai fazer aqui, ó. Tá? Só pra não ficar os dois quadrados. Olha como já vai dando o formatinho. Estão vendo? A quedinha que dá aqui. Não precisa ser muito. Acho que nessa alturinha que tá, já tá bom. Tirar só mais um pouquinho aqui. Pronto. E pra mim já deu. Certo? Dá pra vocês verem aí a entradinha que dá aqui, ó. Tá? Só mesmo essa curvinha aqui. O que é que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai dar uma camada com o chantininho. Se vocês tiverem o chantininho desandado, vocês nunca joguem, porque aí nesse momento aqui ele vai servir. Porque eu preciso dele bem fininho aqui, ó. Só pra dar realmente uma camada, entendeu? Então, mesmo ele molinho, como ele tá, ele vai servir. Então, nada de desperdício. Só é cobrir direitinho na geladeira. Cobre com plástico filme. E aí, você guarda para quando for usar no bolo, você fazer essa primeira camadinha, tá? Que a gente sempre precisa.
começar a passar aqui, né? Agora com o chantinho no ponto correto. Deixa bem mais firme. Mais uma vez, você que tá vendo esse vídeo e não pegou o outro vídeo que eu mostro a receita, essa receita tá disponível aqui no nosso canal, é o bolo panda, tá? Que eu ensino bem direitinho essa receita desse nosso chantininho maravilhoso aqui, ó. Ok? Essa primeira camadinha que a gente passou antes, lembrando a vocês que foi só pra dar uma seladinha, tá? Por isso que ela ficou assim, ó, bem fininha. É só mesmo pra dar uma selada. A gente passa todo o chantininho no ponto correto agora. Agora, para imitar a página, né, a gente vai usar isso aqui para fazer os riscozinhos, tá? Como se fosse as folhinhas. Então, você apoia ele aqui meio deitado. Como eu não fiz uma camada muito grossa de chantininho, então eu vou com a mão bem leve. Mas mesmo se mostrar um pouquinho do bolo, a gente vai pintar de dourado, então não tem problema. Ó, então eu risco assim. Vendo como fica um efeito legal? Dou uma limpada. Vem aqui, ó. Novamente. Ó, aqui mostrou um pouquinho de bolo, tá vendo? Deixa eu riscar mais aqui. Aqui mostrou um pouquinho de bolo, mas é como eu tô dizendo a vocês. Como vai ser tudo dourado, não vai mostrar. Agora, se fosse branco, eu teria que consertar, tá? Pra não acontecer isso, vocês vão fazer aquele processo que a gente fez no bolinho do panda, que é com a manguinha de confeitar, porque aí dá uma camada mais grossa de chantininho, tá? Venho aqui da mesma forma, ó, ok? Limpo aqui. E a última parte. Certo? Aqui eu já tenho, ó, a minha bombinha aqui com o dourado, tá? E a gente vai borrifar, que é pra dar um efeito bem legal. Então, aqui é álcool de cereal com pozinho dourado. Muita gente tem dúvida como é que pinta o chantininho, né? Não tem mistério.
pouquinho. Ó, então o que é que eu tô percebendo? Aqui ele tá ficando mais líquido do que aqui que tava mais grossinho. Então isso indica que tem mais álcool do que o pó. O que é que a gente faz? É bom que até vocês veem, ó. Abro aqui, vou pegar o pozinho dourado. Ó, tô usando esse aqui da Sugar Arden, tá? E a gente vai colocar mais pozinho pra ficar mais grosso. Então coloca dentro, ó, como ele vem o pozinho, tá? Então eu vou colocar aqui dentro, ó, pra ele ficar mais grosso. Volto a tampar a bombinha e dou uma chacoalhada pra mexer, tá? Pra deixar ele mais grossinho, tá vendo? Porque se tiver mais álcool do que o pó, ele vai ficar sempre muito ralinho. E vai borrifando toda a lateral. Ó, gente, então vai colocar esses dois papel de arroz, tá? Com as mensagens que a cliente pediu. E a sobra depois eu tiro com a tesoura, tá? Então vou colocar um, depois vou colocar outro. Pra vocês verem. Então o chantininho já tá aqui. Vou colocar ele um pouco mais pra cá, porque ali no lado vai ter um acabamento. Aí encosta. Aí o que acontece? É, ficou grande a folha. Então, pra não cortar o versículo, eu vou cortar aqui o livro, ó. Tá? Então, eu desci um pouco mais. A gente encosta. Tá? Encosta no chantinho. Ó. Deixa a folha meio que abraçar, tá? Ela vai absorver esse líquidozinho do chantinho. Automaticamente gruda, certo? A outra da mesma forma. Não precisa fazer força não, a gente vai só tocando, ele automaticamente cola. E agora eu vou colocar o chantininho para fazer o acabamento. Tô usando aqui, ó, o bico 1M, tá? Eu vou colocar o chantininho, é, eu já tingi aqui, eu vou colocar aqui, ó, tô com ele azul marinho. Foi o pedido da cliente pra gente fazer o acabamento, tá? Tô com um saquinho, uma manguinha aqui pequena, muito ruim. Mas aí vai ter que ser essa daqui mesmo, tá? Então vou fazer o acabamentozinho aqui. Ó, então o acabamento é... Ó, bati com o meu braço aqui, danificou um pouquinho, mas aí com o acabamento ele disfarça. O acabamento são rosetas, tá? Então, também temos vídeo aqui ensinando as rosetinhas. O acabamento.
fitinha e continua daqui, tá? Não pode ser muito grande. Então a gente faz as rosetas com o tamanho menorzinho. E aqui embaixo a gente vai fazer, ó, a gente vai fazer conchinhas, tá? Então, ó, aperta e puxa, só pra dar um acabamentozinho. Aperta e puxa. Ah, esse azul que eu sei que vocês vão perguntar que eu tô usando é o azul jeans da Iceberg Chef, tá? É um azul bem bonito. Pronto, gente, finalizei aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês que aqui ficou bem encostadinho, porque infelizmente eu não tinha uma tábua maior, tá? E o bolo ficou grande, mas se vocês forem fazer, comprem sempre uma tábuazinha maior, tá? É, aqui eu vou fazer só um detalhezinho aqui. Ó. Aqui assim, no cantinho aqui, ó. Mais uma rosetinha, só para dar um preenchimentozinho. Outra aqui. Mais uma aqui, tá? Aqui é a mesma coisa. Mais uma aqui. E aí tá finalizado o nosso bolo vida. O que é que vocês acharam? Deixa eu afastar aqui para mostrar para vocês. Ó, ficou bem legal, né? Gostaram? Me digam, me digam. Eu sou suspeita, mas eu achei ele, ó, super fofo, né? Eu acho que essa bolha ficou bem linda. Então, se você gostou, dá aquele like, dá aquele joinha que me ajuda muito aqui no canal. É, compartilhem o vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, caiu aqui de paraquedas,
pode se inscrever que tem muito conteúdo legal, tem muitos vídeos aí que eu postei do passo a passo de alguém, vem muito mais coisa boa, viu? Pode ficar por aqui, já se inscreve, já fica por aqui, porque ó, o canal vai ficar mais recheado do que já tá. Eu vou trazer muita aula legal pra vocês, sabe? Aula, conteúdos de aula presenciais a gente vai trazer pra aqui só pra você. Então fica por aqui porque você não vai se arrepender. Obrigada por ter assistido esse vídeo. Espero de coração que vocês tenham gostado, porque eu fiz com todo o amor do mundo. Gravei todo o passo a passo aqui do processo, né? Como vocês puderam ver, um bolo super simples, mas lindíssimo. E aguarde que vem muita coisa boa. Até o próximo vídeo. Beijo!